Me deixa só, pessoal, tô só configurando aqui, pessoal, as configurações aqui, né? Pra gente iniciar a live, ok? Um minutinho só, pessoal. Tá ligado? Mas tem bastante gente jogando pra conseguir aí, deixa eu mexer aqui. Um minutinho só, pessoal. Aqui, achei. Pronto. Agora sim. Agora vai. Vamos iniciar nas outras plataformas, né? Lembrando, pessoal, a gente tá jogando em 3 plataformas, né? A gente tá transmitindo, ok? Então vai ser legal, vai ser divertido. Vai ser difícil, mas não é impossível. Deixa eu ver aqui. Vou colocar aqui a meta da live. Ok, pessoal, um minutinho só. Vou colocar brabo. Beleza. Vamos lá? Agora vai, hein? Agora vai, Betão. Finalmente. Boa noite, pessoal. Boa noite, galera. Sejam todos bem-vindos à live do Betão Play. Relembrar e reviver com muita nostalgia, pessoal. Hoje estamos aí com uma super, super, super live. Segunda parte desse mod The Last Memories, pessoal. Mais uma vez aí, né? Esse mod que é complicado, difícil, mas não é impossível, Betão Play. A gente tá aprendendo o mod ainda, tá, pessoal? A gente não sabe 100%, mas a gente vai acreditar e vai dar certo, tá? Ok? Conto com vocês. Hoje estamos no YouTube também, pessoal. Além da Twitch e TikTok, ok? 3 plataformas aí pra gente curtir junto, ok? Deixa o pessoal chegar na live aí, deixa o salve aí, pessoal, no chat aí, tá? Eu vou responder a todo mundo aí, tá? Ok? The Last Memories, mod meio complicado aí, né? Difícil, né? A gente vai ver aí como a gente vai passar do Joey e do Kaiba, né? Vamos ver. Vamos lá, mais uma vez. Let's go. Boa noite, Neto. Esqueci de colocar aqui a notificação, né? Pronto, agora vai. Tudo bem, Neto? Vamos que vamos, pessoal. Agora sim, né? Agora tá valendo. Vamos lá, Free Duelo. Primeiro é o Free Duelo, pessoal. Depois a gente vai pra outras plataformas, né? Boa noite, Bruno. Tudo bem? Bárbara Karine Bravo falou boa noite, Betão. Boa noite, Bárbara. Qual seria melhor? Qual seria o melhor personagem? Elisiário Neto Bravo falou descobrir seu nome, rapaz. Você é o cara Roberto Leopoldo. É isso aí. Deixa o like, pessoal, deixa o like, todos que estão aí na live aí, pessoal, deixa o like aí, pessoal, vamos bater a meta do like aí, let's go like, ok? Vamos que vamos. Vamos começar, né, pessoal, vamos começar novamente nossa saga The Last Memories, né? Será que tem mais? Será que tem mais? Vamos ver, né? Elisiário Neto Bravo falou dragão de leve bem que ajuda aí. Ajuda sim. Bastante. Começo, né? Quero ver depois. Quero ver depois. Caraca, deu força extra essa carta, cara. Olha aí. É, temos uma fusão, né? Ou não? Mais ou menos, né? Esperar mais um dragão, né? Tome! Tome! Obrigado, Neto!
Lembrando que a meta do Brabo aí, pessoal, a meta do Brabo tá disponível aí pra todo mundo, ok? Tô achando interessante, Bárbara. Tá legal ele. Agora é a hora, hein? Ei, Renan. Tudo bem, Renan? Boa, moleque. Tudo suave. Bravo falou tudo suave. Ah, que bom, que bom. Vamos ver, né? Vamos ver se a gente consegue zerar. Vamos ver. Ai, que raiva, cara. Olha o ataque que colocou. Olha a carta que ela colocou, cara. Sacanagem. Vamos ver. Renan Campos Bravo falou força. Foco em fé no coração das cartas. Com certeza. Elisiário Neto Bravo falou se colocar mais um dragão nesse zumbi ainda é um dragão. Essa é isso mesmo. Daí ele, né? O dragão. O dragão zumbim supremo. Tome! Tome, tome, tome. Eita, obrigado aí, Hellkaka, MW Snaker. Valeu, meu irmão. Obrigadíssimo aí pelas doações. Olha ele aí. Olha ele aí, pessoal. Salve, Rafael. Boa noite, Rafael Grego. Snake, Bravo falou boa noite, Betão, meu amigo, ótima terça-feira. Ótima terça-feira também pra você, MW Snaker. Lembrando que estamos ao vivo também no YouTube hoje, pessoal. Hoje estamos ao vivo também lá, tá? Tá fazendo um teste lá também, pra gente ir pra lá também, ok? Tome, tome. Eita, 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 tome. Caraca, velho. Amy Drab Snake, Alisson Bruno, obrigadíssimo aí, meus amigos. Valeu, muito obrigado a todos que estão deixando as doações aí, tá, pessoal? Valeu, incrível. Vocês são brabos demais, cara. Vamos ler. Vamos pra outro, pessoal. Vamos pra outro personagem, né? Porque aqui, cara, não vi nada de bom, não, cara. Elisiário Neto Bravo falou, ganhou alguma coisa boa. Tome, tome. Eita, eita. Não, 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 não. Alisson Bruno, obrigado pra vocês, Brabo. Snake, Bravo falou, você que é incrível, meu amigo. E agora, hein? O que será que a gente vai fazer aqui, cara? Trovão com trovão não dá, né? Dragão dá, né? Mas o dragão é fraco, né? Tira tudo, né? Ou não, deixa o dragão. Boa noite, Lincoln. Ai, que raiva, cara. Pessoal, deixa o like aí, pessoal, deixa o like. Será que a gente consegue 100k hoje de cara de like? Isso aí, The Last Memories. Deu sorte agora, hein? Deixa eu ver aqui. É isso, Arim. Vou colocar ele embaixo, né? Renan Campos deixou 500 likes, Bravo. Que cartas são essas? Esse mod, cara, tem muitas cartas novas, né? Então,
Ela é um mod, cara, muito, muito... Muitas cartas novas, entendeu? Muitos efeitos também, tudo isso. A gente tá se adaptando ainda, né? O mod ainda, né? Mas a gente sabe já, né? A gente tá vindo aqui qual personagem vai dar a carta boa. Elisiere Neto Bravo falou ataque dragão de Lego. Ataque peça de Lego no chão que se pisa e parece um espelho. Boa. Vou fazer assim a fusão pra ver se dá. Vamos ver. É, acho que é mais um. Acho que é mais uma Dark, né? Mais uma Dark. Pra dar bom ali. Boa. Tem que ser mais uma Dark ali, pessoal. Pra dar bom. Olha isso, cara. Esse guerreiro também é bom, né, cara? Esse guerreiro, né? Esse guerreiro é ótimo, cara. Boa, moleque. Ganhamos mais uma vitória. Uou! Lembrando que ele tá testando aqui quais são os personagens que dá carta boa, né? Deixou 500 likes, bravo. Planta, deck de planta, Betão. Será que é bom? Até agora não vi nada de bom, cara. Até agora não vi nada de bom, pessoal. Nossa, sacanagem. Vamos ver aqui a situação, né? Como a gente vai fazer? PC Mobile, PC. Mas pega também. Boa. Obrigado, Alisson Bruno. Olha isso aí, cara. Boa, moleque. Será que vai ter força extra? Olha isso aí, cara. Olha isso aí, velho. Aí é sacanagem um negócio desse, cara. Que mentira, velho. E agora, hein? O que fazer? O que fazer, pessoal? Só o dragão zumbi agora, né? Também não sei se destrói, né? Renan Santos deixou 500 likes, cara. Obrigado, Renan. Só o dragão zumbi, cara, agora. Aí eu deixei modo de ataque ali, ó. Pode ser a última chance, ou teremos mais chance, será? Enoch, boa noite, Enoch. Ei, Glauber, Very Gold. Pra ele, né? Pra mim, não. Ai, que sacanagem, cara. Olha isso. Bé! Acabou-se. Era uma vez, o Betão ia vencer.
mas foi enganado. Caramba, cara, já era. Não dá não. Tem que ter 4 dragão, cara. Tem que ter 4. Será que vem? Até que veio, né? Renan Campos deixou que... Era pra ter tirado mais uma carta, cara. Olha isso. Mas não vai ser suficiente. Deixa eu ver aqui. Eu dei a Prisimirobe Bravo para o Rei da Terra. E aí, Beatriz? Tudo bem, Beatriz? Não ganha. Esse é apelão, hein? Esse daqui é apelão, cara. MWSMAK deixou 500 likes. Eu, Beatriz Ribeirov Brabo, falou e no deserto Tô Saara procura um grande amor, uma mulher cheirosa tão linda como a flor. Ixi, olha essa Beatriz, hein? Essa Beatriz é uma poeta, né? Poesia dela, Beatriz, é demais. Tem pra mobile? Tem sim, cara. É PSX, é o nome do emulador. Ok? O mod, esse mod aqui não tá disponível ainda, mas tem vários mods lá no perfil. Falou, se eu não chegar, chegando, não sou. Essa Beatriz, hein? Essa Beatriz, hein? Não tem jeito, né? Né, pessoal? Não tem jeito, essa Beatriz. Lembrando que estamos ao vivo também no YouTube hoje, pessoal. Hoje estamos ao vivo também lá, tá? Boa noite, Kezik. Boa. A gente segurou ele por enquanto, né? Por enquanto ele tá segurando ele. Tudo. Trigêmeo, cara, olha isso. Ei, Kezikin, boa noite, tudo bem? Olha isso aí, velho. Olha isso. Olha isso, pessoal. Que loucura, cara. Ah, vou atacar. A máscara da Final Fantasy. Cara, mas esse fundo aí, cara, ele é tipo do próprio Yui, cara. Vou esperar pra próxima agora. Obrigado, Kaizek. Tudo bem, meu amigo? Ok. É agora, hein? Falei? Caramba, quase, cara. Quase. Falou 4K de like, cara. Obrigado, né? Caramba, velho. Calma, Renan. Calma, Renan. Renan
Vou fazer assim. Será que vai dar certo? Obrigado, MW. Vai dar certo agora. Agora vai dar certo, pessoal. Não é possível, né? Que a gente perca ainda, né? Mas pode perder, né? Só que agora, pessoal, eu vou colocar um dragão aqui, né? Pra aumentar o poder logo. Renan Campos Bravo falou arroba Renan Borges, certos sacrifícios, valem a pena. Obrigado, pessoal. Obrigadíssimo pela doação aí, meu amigo. Valeu. Ei, pessoal. Eliziero Neto Bravo falou se colocar outro, ainda combina? Acho que não. Renan Campos Bravo falou Betão vai me patrocinar com R$300 que ele disse. Renan Campos Bravo falou por isso eu farmei live. Vamos ver aqui se vai dar? Dá sim, cara. Olha isso. MWSMAK deixou 500 likes bravo. Ganhamos, pessoal, ganhamos. Boa, moleque, ganhamos! Mais uma vitória aí, pessoal. Fantástica, hein? Aliviou agora, hein, pessoal? Aliviou, hein? Tem pra solar esse aqui? Ainda não. Esse aqui ainda não. A gente ganhou cartas. Não tão boas, né? A gente tá procurando, pessoal, um local que a gente ganha muitas cartas boas, né? Que tenha muitas cartas boas, né? Vamos ver se a gente consegue ou não, tá? A gente tá variando aí, tá? Eliziário Neto Bravo falou que se ficar nova classe, é? É sim. Vamos ver se a gente consegue, né? Vamos ver se a gente consegue ou não. Já colocou 2.600 ali já. Obrigado, Alberto MG. Obrigado pelo Hatchme. Link no perfil, manda o seu PX. Meta da live, 300 brabo. Meta do like são quantos likes? 100k de like. Ei, Janda Silva! Boa noite, Janda! E agora, hein? Deixa eu ver aqui a situação, hein? Mas vamos ter que arriscar agora, pessoal, infelizmente. Deixa eu ver aqui, né? Vai dar certo. Escuta o que eu tô dizendo. Vai dar certo. Caramba, velho. E agora, hein? A situação não é boa, não. É. Renan Campos Bravo falou vai embora. Será?
Até deu ali, né? Mas não tem como, né? O símbolo. Complicado, hein, pessoal? Complicado. Muito complicado. Tem hora que dá tudo errado, cara. Tem hora que dá tudo errado, cara. Tome! Obrigado, Alberto. Aqui pra gente, o que a gente pode fazer, né? Esperar. Só resta esperar. Renan Campos Bravo falou em opção a sentar e chorar. Calma, calma, calma. Temos uma cartada na manga ainda, hein? Temos uma cartada na manga ainda, calma. Pode ser agora. Welcome. Obrigado, Arlan. Obrigado pela inscrição aí, Arlan. Quase, cara. Quase, cara. Não era essa. Vamos ver, né? Vamos arriscar. Não acho difícil. Não tem. Não tem elemento de fogo. Já era. Ela apelou demais agora, cara. Acaba logo, né, com isso, né? Por favor, né? Ô, Teia. Cara, a Teia nem aqui tá muito apelona, cara. Tá muito apelona, pessoal. Tirou sarro ainda. É? Atacou com mais fracos, né? Caramba. Renan Campos Bravo falou bateu com mostro de 100 e 200 de ataque. Humilhou a gente, cara. Humilhou a gente. Mas dá bom. Eu acho que agora vai dar bom, pessoal. Não tem como não dar bom agora. Vamos ver. Vamos lá. Um já foi. É Lipe Barbearia. Lipe Barbearia, tamo junto. Valeu. Henrique Blamer, tentar zerar esse mod. Tentar zerar esse mod. Será que a gente consegue? Obrigado, Framinho. Obrigadíssimo aí pela inscrição. Pessoal que é novo aí, se inscreve aí, pessoal. Ok? Alberto em Minas Gerais deixou 500 likes. Obrigado, Alberto. Veio. Mais um dragão. Dá ele. E aí, Fernando? Obrigado, Lipe Barbearia. Valeu. É agora, pessoal. É agora. O gosto da vitória tá na nossa mão aqui já, hein? 10k de like, pessoal. 10% já foi, hein?
Tomara que venha anjo, né? Carta tipo anjo. Boa, ganhamos. Foi bom. Pessoal, eu não sei quais são as cartas boas aqui, né? Mas teve um amigo aí que falou que é Bron. Neto Brabo falou anjo. Anjo não bruxo, não? Tá bem. Anjo. É anjo e Dark. Segundo as informações aí, né? Anjo e Dark. Esse foi possível? Depende, né? Depende do deck que você tá, né? Deixa eu ver aqui, pessoal. Vamos fazer esse deck pra ver, né? Deixa eu ver se tem muito Dark. É, mais ou menos, né? Isso aqui, Dark aqui, cara, é excelente. Agora tá impossível, é. Agora não tem como não, cara. Vou fazer um teste, tá, pessoal? Eric Bremer deixou 500 likes, bravo. Vou fazer um teste, tá? Boa noite, Márcio Lucas. Tudo bem? Fazer um teste, tá, pessoal? Boa noite, Márcio. Caraca, mas já acabou já? Tome! Obrigado, Andrés! Valeu, meu irmão. Obrigadíssimo aí pela doação, hein? Eu tô treinando, pessoal, pra fazer um teste, tá? Pessoal, a gente vai ver se é bom Dark, né? Dark e Anjo, segundo as informações, né? Vamos ver, acho que é Dark, né? Mais Dark, né? Bastante Dark. Anjo mais Dark, é mais Dark. Ah, mas esse aqui tá forte já, né? Quen! Obrigado, Ask Borges! Ok. Será que é anjo no final ali? Deu anjo, Dark, Bram. Dark, Dark, né? Bué. Vou te mandar um presente bacana. Nunca te mandei nada. Quero ver. Quero ver. Boa noite. The Philip Dan. Colocou na opção errada, cara. Ah, que sacanagem. Deixa o anjo aqui, dragão. Vamos trair isso aqui. Ok. É. Coloquei de lado, cara. Olha isso. Ah, que sacanagem, cara. Coloquei aqui de lado, cara.
Vamos embora! E agora, hein? E agora, hein, pessoal? Vamos fazer uma nova fusão? Dark, Anjo, My Anjo, não, My Anjo, My Anjo no final, pra ver se dá alguma coisa. Só pra ver. Olha aí, tem que dar anjo, pessoal. Então é isso, né? Caramba, olha isso. 3 mil, hein? 3 mil. Será que tem outra fusão fora essa? A situação tá melhorando pra gente. A situação tá melhorando pra gente, pessoal. Mais um Dark, Everton. Será que dá? Será que dá? Dark eu já tenho aqui já. Na próxima, na próxima. Na próxima eu faço isso. Não dá pra arriscar agora. É, não dá pra arriscar agora. Imagina se eu fizer errado. Imagina se eu fizer errado ali naquela hora, hein? Acho que deve ser alguma carta especial, né? Ou essa daqui, né? Não, não tem, ó. Ela não tem efeito. Então foi a carta dele que ele colocou. Ei! Ó, o Asbod prometeu. Prometeu-me. Olha ele aí, ó. Eita, Massimoge, valeu, cara. Obrigadíssimo. O controle do Super Nintendo até travou aqui, cara. Cadê? Tic Infinity. Valeu, meu irmão. Obrigado aí pela doação aí, tá? Massimoge. Vamos embora. Valeu. Agora sim, agora sim. Boa noite, Glegro. Tudo bem, meu amigo? Pessoal do YouTube aí, deixa sua curtida aí. Curte aí a live, tá, pessoal? Pra aumentar aí a nossa porcentagem de gente aí, tá? Primeira live aí, né? Então, tem pouca gente que sabe. Lembrando, pessoal, estamos ao vivo também no YouTube, né? Então, hoje o Betão tá em todo lugar agora. Caramba, Betão. Tá faltando o quê, hein? Na próxima a gente ganha. Elisiane Neto Brabo falou: Roberto Leopoldo estourado na mídia. Tome, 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 tome. Eita, Lasmoji. Pronto, agora na próxima. É isso, cara. Olha o Lasmoji. O homem resolveu hoje ajudar, hein? Tá louco, velho. Obrigado, cara. Muito obrigado. Valeu. Demais. Vamos lá, pessoal. Vamos ver aqui se dá ou não aqui, né? Deixa eu ver ali, ó. Deixa eu ver logo ele lá, né? Não dá pra vencer. Então a gente vai colocar mais um Dark aqui. Olha aí, ó. Olha aí, ó. Olha aí, ó. Hey, Douglas. Tudo bem, meu amigo? Então o deck é esse, pessoal. O deck é esse, cara. O deck bom é esse, cara.
Doble ataque. O deck tem que ser esse aqui, cara. Mas a gente tem que ganhar mais coisa, né? Monstro ataca duas vezes na mesma, no mesmo turno, né? Essa carta é boa, né? Elisiário Neto Bravo falou: tire os de trovão e coloque os anjos. Aí fica dragão, rocha e bruxos. Mas não tem mais, entendeu? Esse é o problema. Ei, Betão, aí, Matheus. Boa noite, Matheus. Tudo bem? Mas não tem mais anjo, entendeu? Tem que comprar. Agora, parece que eu tenho aqui, né, pessoal? Parece que eu tenho, né? Deixa eu ver aqui. É, não tem não, também não. Ah, anjo. Tem essa equipe aqui, pode ajudar a gente. Ok. Vamos embora. A gente tem que ganhar mais cartas, tá, pessoal? Pra depois ir pro modo campanha. Como a gente descobriu essas fusões aí boas, tá bem, né? Então, acho que vai dar bom. Boa noite, Barbosa. Tudo bem? Qual o desafio? Tentar zerar esse mod, desafio. The Last Memories. Ah, cara, olha isso aí. Olha isso aí, cara. Aí é sacanagem, né? Elisiário Neto Bravo falou: os de trovão ficaram meio inúteis. Será que assim dá, cara? Não sei se vai dar não, tá, pessoal? Porque um Dark e um Anjo... Deu certo aqui, né? No final, um Dark, né? Vamos ver se dá. Vamos testar. Deu certo! Eita! Receba! Matheus Lemil deixou 500 likes pra... Caos Anjo, é. Caos Anjo, né? Obrigado, Rick. Tamo junto, Rick. Alguma fase de cima, acho que essa aí é definitiva. Quando tá roxa, a carta é definitiva, entendeu? Vermelho ainda existe ainda, entendeu? Uma fusão. Mas quando é roxo ou azul, é definitiva. Normalmente azul é ritual, né? Vai dar bom, cara. Vai dar bom. Vai dar bom. Vai dar bom. Caraca, só veio rocha também. Que sacanagem, né, cara? É, não dá. Eita, olha o Axo. O Axo que bode. O Obi.
tá demais hoje, pessoal. Olha isso, cara. O Askbog mandou o chapéu com bigode. México. Pessoal, o Askbog, eu acho que ele foi promovido no emprego, hein? Eu tô achando que ele foi promovido, cara. É isso? Acertei, o Askbog. Tá feliz hoje, deixa eu ver o dia. Elisiário Neto Bravo falou que ele ganhou no jogo do Tigre. Será que ele ganhou na Mega Sena, cara? Ele ganhou na Mega Sena, cara. Vai mandar um leão daqui a pouco. Não é isso, Askbog? Valeu, cara, obrigado, tá? Tamo junto, cara, demais. Tá brabo demais, tá brabo demais o homem. Vou fazer assim pra ver se pega, mas pega não, tem que ter anjo, né? Agora que lembrei. Tem que ter um anjo ali, pessoal. Elisiário Neto Bravo falou arroba Vasquebotes, eu sabia até. Boa noite, Elmai. Tudo bem, amigo? Elmai. Sai daí, covarde! Sai daí, covarde! Tome! Tome! Obrigado, João Wilson Santos! Valeu, meu irmão! Obrigado pelos dois brabo! Só veio o Zubim, pessoal! Só veio o Zubim e uma carta mágica ali, né? Segundo as informações aqui, tem umas cartas aqui que não saem, que é boa pra equipe, né? Dark End, né? Parece que é o Dark Angel que ganha nele. Mas que ganha anjo é esse daqui. Revolts! Obrigado, Revolts! Diário Neto Brabo falou Betão, tira-os de trovão, coloca os dragões. Mas vai dar dragão em rocha, né? Mas eu tenho pouca rocha só também. Deixa eu ver aqui. É, só tem três também. Dá pra tirar. Deixa eu ver aqui. Será que essa equipe aqui pega no Dark, cara? Naquele lá, pessoal? Pega não, né? É específico, né? Talvez sim, talvez não. Vou botar pra ver. Só pra testar. Nada é impossível, né? O pouso é difícil igual o original? Não, pouso hoje não, cara. Eu ia ganhar as estrelas, né? Aqui é difícil ganhar as estrelas. Entendeu? Vou colocar uma máquina aqui, que essa máquina é boa. Acho que é só isso, né? Vamos embora. Aperta, tem uma montanha que é cheia de rocha, acho que serve. Acho que não. É! Pra esse tipo de carta que eu tô aqui, sim. Esse guerreiro aqui, cara, é bom com o dragão, né? Ou trovão, né? Mas não veio ninguém. Ah, que raiva. Boa noite, Michel. Tudo bem? Ah, agora veio o dragão, cara. É sacanagem um negócio desse. Agora veio um dragão.
Deixa eu ver aqui. Pra vencer, né? Ok, vamos ver aqui. Vasker Borges Bravo falou quantos pontos de life são. Chega a 10 mil, mas pode chegar mais, né? Entendeu? Pode chegar até 20, eu acho, toda vez. Será que chega a 20, cara? 20k, cara? Ei, Rafa, boa noite. Vamos ver a situação, né, cara? Eu vou usar essa carta aqui, deve ser dobro ataque, né? Será que é depois que ataca, né? Acho que é, né? Boa noite, Romário. Vamos ver? É isso mesmo, ó. Olha isso, cara. Eu lembro dessa carta, na primeira versão. Eu lembro dela. A gente vai aprendendo, né? A gente vai aprendendo as cartas aqui, cara. É incrível. Boa. Próximo. Vou testar aqui uma fusão. É, não dá não. É bom a gente testar agora, porque agora é a oportunidade, né, pessoal? Não pode, né? Quen! Eita! Eita! Obrigado, Askbond, de 2 Dino! Dino! Obrigado, Askbond, tá demais! Tô falando pra vocês que o Askbond aí ganhou quanto um tigrinho hoje, hein? Tá brabo o homem, cara. Ah, cara. Caramba, velho. Boa, moleque! Mais um dobre. Borges Bravo falou, coloquei 20 e ganhei 120, 100 de lucro. Ah, doido, velho. Quais são as dicas, cara? Quais são as dicas pra ganhar assim, hein? Dicas do Ask Borges. O homem vai ricar desse jeito. Hackeou, né? Tô ligado, você hackeou a máquina. Já era, cara. Pessoal, a gente tá montando um deck de fada, tá, pessoal? Eu vou tentar comprar algumas fadas, mas é pouquíssimas estrelas que a gente tem aqui. Tá faltando fada, eu acho. Aprendeu algumas fusões? Então, algumas sim. Tem uma fusão aqui com Dark que é muito boa. Elisiário Neto Bravo falou, vai abandonar o dragão de Lego, que triste. Será, cara? Vasker Borges Bravo falou, é só secar na hora que ganha o bônus e não jogar mais. Ah, é. Bravo tem nome, né? Acho que é assim, né?
final dá? Boa noite, Yara. Olha isso aí, velho. Que delícia, que delícia. Que delícia. Obrigado, Yara. Mais oito brabo. Lembrando, pessoal, estamos com sorteio dos subs aí, pessoal. Link no perfil aí. Link não, né? Aqui em cima, aqui. Estrelinha, né? Estrelinha, né? Pessoal, quem virar sub do canal vai participar do sorteio de 100 reais, tá, pessoal? 100 reais, ok? Então aproveita aí, seja sub do canal, beleza? Aqui em cima. 5 cartas. É. Tem que ter duas Dark, no mínimo. Duas Dark e o restante fada, né? Restante fada, entendeu? Agora eu quero ver um negócio agora, pessoal. Agora eu vou ver, né? Vou ver agora. Ah, não pega, não pega, não pega, não pega. Não serve? É, vou colocar. É, Jovanilson, não tem um link porque esse mod é pago. Eu vou deixar aí o pessoal amanhã, né? Acho que amanhã vai estar disponível aí, tá? É, no grupo do Betão Play, o disponível grupo do Jonathan, pra vocês pegar com ele lá. Lembrando que o seu mod é pago. É bom, pessoal, que vocês vão ajudar o cara. O cara vai fazer outro mod legal, como esse aqui, ou um parecido com o original. Aí vai ter outros mods, né? É muito difícil, pessoal. Esse mod tem muita modificação legal aqui, cara. Se fosse o original, cara, eu acho que seria melhor ainda. Entendeu? Se fosse tipo original, tipo extremo, ou tipo Ash of Darkness, cara, acho que seria melhor. Mas tá top demais esse mod. Muito, muito bom. Vamos lá? Tom deixou 500 likes pra... Obrigado, Tom. A gente já aprendeu já. É só essa daqui até o final. Lembrando que estamos ao vivo também no YouTube, tá, pessoal? Hoje estamos ao vivo no YouTube também. A gente tá fazendo multiplataformas aí, né? Porque pra aumentar mais o engajamento aí nas outras redes sociais, né? No TikTok não, o TikTok tem uma audiência aí muito grande, né? Qual o canal? Betão Play. Boa, moleque! Vasquez Borges Bravo falou lá, só deixa um like. É isso mesmo. Deixa meu like aí, Adelmo. Obrigado, Adelmo. Elisiário Neto Bravo falou GG, dá pra zerar já. Dá? Vamos pro modo campanha? Vamos ver aqui o negócio, tá, pessoal? Agora o deck tá bom. Ó, vem mais um, né? Deixa eu ver a numeração dessa carta. 288, né? 288. Nessa daqui é 289, 290. Vamos ver. Oito, 20 dá pra comprar. Ok. Turma mais baratinha não, pra gente não, com desconto. Vasquez Borges Bravo falou VA 302. Eita. Obrigado, Yara. Yara, brigadíssimo aí, meu amigo. Obrigadíssimo pela rosquinha. Valeu, meu parceiro. Eu quero um desconto. Tem desconto não, é? 302? É equipe, eu acho, né? Deve ser equipe, cara. Railson Bravo falou lá, ele kkk. Railson.
Por que o nome tá Riara pra mim? Aqui tá Railson no Railson Google. Railson Bravo falou Rosquinha lá, ele kkk. É Rosquinha personalizada. É equipe, a partir de 300 é equipe. Tem um desconto não, cara? Eu queria um desconto. Railson Bravo falou Railson porque tá no e-mail de cadastro. Ah, mas o nome tá errado aí. O TikTok tá bugando aqui pra gente. 15? É anjo? É, né? Desconto, pessoal, desconto. Railson Bravo falou é porque Railson Riara. Ah, entendi. E pode culpar duas vezes, ó. Desconto, desconto! Railson Bravo falou Riara é meu sobrenome. Aí sim. Pronto, pessoal, ganhamos. Acho que agora vai dar. Deixou 500 likes, bravo. Obrigado, Tom. Ah, não, cara. Olha o que era, pessoal. Olha o que era, cara. Pegamos errado. Gato pro lebre, cara. Sacanagem, negócio desse. Eita, já. Obrigado, Railson. Vamos ver aqui a situação, né? Tira esses dois. Esse guerreiro vou tirar também. Apesar que ele é bom, né? Mas... sei lá, cara. Esse pauso olho aí é pra quê, Betão? Pra comprar as cartas com as estrelas. Entendeu? Tome, tome, tome. Eita, eita, vai bater a meta do Brabo, hein? Vai bater a meta do Brabo, hein? Obrigado, Wilson. Valeu, meu irmão. Modo campanha, pessoal. Modo campanha, ok? Será que a gente vai conseguir? Tô passando pra fazer uma live de... tô pensando em fazer uma live de Yu-Gi-Oh! Também. E aí, Adelmo, tudo bem, cara? Cara, a gente faz no TikTok e... Twitch e YouTube agora também. São três plataformas. A audiência maior é no TikTok, onde a gente é bem conhecido lá, né? No mundo do Yu-Gi-Oh! Nas lives de Yu-Gi-Oh! Forbidden Memories. Vamos embora. Zubim, cara. Pra que eu botei Zubim aqui, cara? Sacanagem. Já veio assim já. Tudo bem. Essa carta aqui atrapalhou, mas dá pra ganhar pra ele. É, acho que vai dar bom. Deixa o Mercúrio mesmo. Boa. Olha isso, olha que mentira, cara. Olha que mentira, cara. Olha que mentira, velho. É uma sacanagem um negócio desse. Deixa dois anjos aí, Betão. Deixa dois anjos. Elisiário Neto Bravo falou Morion. Sacanagem, né, cara? Que loucura, hein? Então vamos fazer a quarta fusão agora. A última fusão. Será que vai dar certo? Deu chance, hein? Agora, se a gente atacar... não sei se vai dar bom.
Esse é o problema. Elisiário Neto Brabo falou: negócio é a armadilha lá. É, isso mesmo. Vasquez Borges Brabo falou: vai ter que ativar a tecla. Era Dark no final, né? E nem era Trap. É Dark no final, pessoal. Não esqueça. Elisiário Neto Bravo falou: não, Betão, me ajude. Não teve culpa, cara. Não teve culpa. A gente tá aprendendo aí nas fusões, né? Tenha calma. Cara, aquela carta lá, cara, é muito mentirosa, cara. Aumenta 700 pontos, cara. É uma loucura. Ela já é forte, aumenta 700. A gente vai ganhar. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Adelmo Louco acabou de te seguir. Elisiário. Obrigado, Adelmo Louco. Tira o X, o MBI. Mas não tem outra carta, não. Elisiário Neto Brabo falou: zumbi. Mas não tem outras cartas, entendeu? Esse é o problema. Deixa lá isso. É hora do duelo! Não tem outras cartas pra colocar. Elisiário Neto Brabo falou: dragão. Não. Dragão da mão, não. O dragão tá me atrapalhando aqui. E muito. Só quando vem assim, ó. Só quando vem assim. Vamos ver se vai dar certo agora. Obrigado, Leandro. Então me ensina a gente a baixar emulador pra gente. Emulador, cara, é o EPSXE. Boa noite, André. Acho que a gente tem agora a fusão, né? É esse. Esse e no final, Dark. Leandro Mota Brabo falou pouco. Tá ligado que sou lindo. Não entendi nada o nome do emulador, kkk. Deixa o nome do emulador aí pra vocês. Deixa o nome do emulador aí pro nosso amigo Leandro, pessoal. Já que eu não posso mexer, né? É PSXE. É muito relíquia, top demais, é, André. Fantástico, né, cara? EPSX é. Quase isso, aí, ó. Renan falou aí, ó. Puxa essa carta aqui, né? Vasquez Borges Brabo falou EPSX é. É. Só que o Vasquez Borges colocou direitinho, né? Um detalhe, né? Falou, valeu, vou tentar baixar depois. Um detalhe, né? Aí, que sacanagem. Esse Fênix aí, cara. Que loucura, hein? E Fênix. Que cartinha chata essa daí, cara. Deu ruim. Ou deu bom? Deu bom na verdade. A gente se confunde, cara. Tanta carta que a gente se confunde.
Boa, moleque. Será que é GG? Não sei não, hein, cara. Ele vai e faz outro desses. Aí acabou, né? Esqueci desse detalhe da carta armadilha ali. Boa, moleque! Ganhamos, pessoal! Olha lá aí, ó. Mago do Tempo. Bravo, falou GG. Mago do Tempo Supremo, né? Vamos pro Kaiba. Será que o Kaiba a gente ganha dele? Elisiário Neto Bravo falou, ganhou o Tigrão, haha. Tá diferente esse daqui, né? Esse Tigrão, né? Tô lembrado, pessoal, que é aquele lá que a gente faz, né? Fusão, né? Ok. Não veio boa nas cartas, não, mas tudo bem. Olha o Mananqueras! E agora? Dá pra ganhar ainda! Uma luz do fim do túnel! Uma luz do fim do túnel, pessoal! Olha isso! Não! Olha isso aí, cara. Tá louco, velho. Que loucura é essa, cara? Aí é sacanagem, cara. Não é possível um negócio desse, cara. Não é possível. Olha o que ele fez, cara. Elisiário Neto Bravo falou e deu a gobetão. Morreu, deu a gota serena agora. 4 mil, velho. Olha isso aí, velho. Ah, ó. Na verdade ele é 3 mil, né? Mas aumenta se tiver um aqui, ó, né? Um trovão do lado aumenta 1000 pontos. Tudo é Drago, né? Que é esse daqui, né? Titã Drago, né? Não, não, Gitips. Ainda não. E agora, hein, cara? Será bravo, falou e aí, Betão passou um dia. Passei do Joey, olha aí o que a gente tá enfrentando agora. Olha isso, olha isso. Tem que vir tudo certo no começo. Elisiário Neto Bravo falou, agora é chorar. Chorar muito. Loucura, hein, cara. Será bravo, falou, farmando as cartas. Sim. Até a gente chegou a 4 mil, né? De honra, eu vou destruir uma carta dele. De honra. Vasquez Borges Bravo falou, tava fácil demais para ser verdade. Verdade. Olha isso. Olha isso aí, cara. Olha isso, cara. Olha a dificuldade, cara. Tá fácil. Tá muito fácil. Leandro Mota Brabo. Quando vai jogar o normal, Betão? Não que eu apoio muito esses mods. Cara, o normal vai demorar muito tempo, cara. Vai demorar muito tempo. Betão, te amo, hein, Leandro?
Boa noite, Jefferson. Tudo bem, meu amigo Jefferson? Valeu. Pessoal, deixa o like, pessoal. Deixa o like aí, tá, pessoal? Estamos com quantos likes, cara? 17.7 de like. Vamos chegar aos 50k, pessoal. Leandro Mota Brabo falou, e quando essa flor eu te dar, P pra você não vai faltar. Vamos tirar o Zubim e colocar esse daqui, né? Boa noite, Leandro. Olha ele aí, a Danila. Nome diferente, Danila, né? Leandro Mota Brabo falou, boa noite, Danila. Danila. Boa noite. Boa noite, Danila. Leandro Mota Brabo falou, tudo bem, Danila. Cara, melhor tirar tudo mesmo, né, cara? Até as equipes eu vou tirar. Tira tudo. Hoje eu fui relembrar o Yu-Gi-Oh! FM Pokémon, mano. Difícil demais. Depende também, né? Depende, né? Sacanagem, né, cara? Olha o que vem, cara, pra gente. Leandro Mota Brabo falou, tu é casado, Betão? Não. Solteiro. Ah, não, cara. Ah, não. De novo, não, cara. Olha isso. 3.500, cara. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Mais um inscrito lá na Twitch, hein? Obrigado, hein, pessoal. Valeu, hein? Obrigado, Yara. Ah, agora deu rim, cara. Miguelias, boa noite. Tome. Não tem como, né? Deixa ele atacar. É o jeito. Olha o que ele faz. Leandro Mota Brabo falou, um maluco bravo, todas as fusões, pelo amor de Deus. Mota Brabo falou, eu só sabia a fusão daquele cachorro, é porque... que gera 2.800 de ataque. É porque aqui, cara, a gente vai aprendendo, né? A gente vai aprendendo aqui as fusões. A gente aprendeu do Dark mais coisa aqui, cara. Mas vai dar bom não agora, não. Foxera Brabo falou, tenta a fusão maluca. Danila, quando você é top 3, né, da live, né, de presentes, ou sub do canal, aí aparece a sua mensagem do Google. Ok? Top 3 presente ou sub do canal. E agora, pessoal? E agora, cara? Agora não sei o que fazer. MCM Mariano Bravo falou, uma visão diferente. Tome. Vamos ver aqui na situação. Tem que vir água pra ajudar a gente. Ai! Ah, aconteceu de novo, cara. Modição diferente. Essa aqui é MC Mariano. Boa noite,
Boa noite, Jugos da Mora. Tudo bem? É, pessoal, deu, foi de F, foi de F. Essa daqui é horrível, cara. As cartas, cara. Jugos da Mora, MC Mariano, Fox. Obrigadíssimo aí a todos que estão chegando na live. Pessoal, deixa o like. Estamos com 20k de likes só. Vamos chegar aos 50, tá, pessoal? Lembrando que esse mod aqui é dificuldade... É complicada, tá, pessoal? A dificuldade desse mod é intensa aí, né? Fazer com o Joey... Já é difícil, né? Mas a gente vai conseguir, eu acredito. Eu acredito que a gente vai conseguir. Dificuldade 10, sim. Boa noite, Rodrigo. Meu life também aumenta também, quando pega. Boa noite, Rodrigão. Cara. É um monte de carta aqui, cara. É um monte de chat, cara. É um monte de chat. Você mora onde? Pernambuco, Caruaru, né? Cidade aí do maior São João do mundo. Betão, já jogou Permit Memories? Não, ainda não. Porque não ficou na versão final, né, cara? Tá uma versão alfa ainda, né? Eu queria ver a versão final, cara, mas o cara parou, né? Parece que o cara parou de fazer. Não teve mais atualização, né? Boa. Ainda bem que não é aquela carta mentirosa, né? Meio tira life, né? Tira quanto life, meu? Tira 1400. Ok? Meu nome é Roberto, sim. Deixa eu ver aqui a situação, hein? MCN Mariano Bravo falou: joguei. Muito bom o jogo, mas não tem história. Rodrigo é Mainardi deixou 500, mas ainda assim vale jogar. Não entendi, MC Mariano. Boa, moleque, ganhamos. Tome. Permite de memories. O jogo tá redondo. Só que não tem história. Só um campeonatinho. Ah, entendi, entendi. Eita, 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 eita. Oh, toma aí. Tome, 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 tome. Que jogo é esse? Isso aqui é o Yu-Gi-Oh! Forbidden Memories, né? O mod é The Last Memories. Já não veio bom de novo, cara. Olha isso. Eita! Obrigado, Fox! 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 Olha o Fox aí, cara! Obrigado, Fox! Fox mandou 130! Tome! 130 brabo, hein?
meta do Brabo tá se aproximando aí, pessoal. Pode bater a meta, hein? Falta pouco. Vamos lá. Eu acredito. Filho da mãe, velho. Olha isso, cara. Pra 4 mil, cara. Aí é sacanagem essa carta. É muito mentirosa, cara. Tome, tome, tome. Até fazer assim. Fusão nova agora, pessoal. Fusão nova. Fusão nova. Fusão nova agora. Fusão nova. O que é concluir? Um momento. Ai, meu Deus do céu, cara. Obrigadíssimo aí pelas metas. Pessoal, a gente bateu a meta aí. O Ask Boss mandou 73 brabo, cara. Obrigadíssimo aí pelos brabo aí. Tá demais. Não é possível, cara. Olha isso, cara. Tome, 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 tome. Meta concluída, pessoal. Meta do Brabo concluída com sucesso. Ok? Muitíssimo obrigado. O que é concluir no momento? Tentar zerar o mod. Comprei, eu acho que tem que comprar a carta, né? Não sei o que tem que fazer, cara. Não sei, cara. 4 mil toda hora, cara. E pior de tudo, os efeitos, né? Entendeu? Pior de tudo são os efeitos. Caramba, cara, os efeitos aqui são insanos, cara. Que loucura. Fox será brabo, falou aí sim, bateu a meta do Tommy. É, Tommy. Tommy. Batemos, Fox. Obrigadíssimo aí a todos que ajudaram aí, né? Brabíssimo demais vocês, pessoal. Muito obrigado. Ok? Obrigado. Valeu. Tamo junto. Fox será brabo, falou, foi outra meta pra nós ajudar. Qual seria a meta boa aí? Qual seria uma meta boa? Tá difícil a situação, hein, cara? Ah, agora deu. Acabou. Acabou. Olha o poder. Olha o poder dele. 4.200. Não dá mais, né, pessoal? Não dá. Quando vem assim, já era, cara. Acho que a mesma coisa é o outro, né? 4.200, cara. Como a gente vai passar isso aqui, cara? Vou ter que mexer no mod e colocar... colocar 100 estrelas. Vasker Borges Brabo falou vai ter que farmar mais. Vou ter que mudar no mod. Vou ter que modificar o mod. Colocar 100 estrelas. É, e eu não sei, né? Se a gente precisa de equipe, na verdade, né? Fox será brabo, falou, bora de like, galera. Bora sim, bora de like aí, pessoal. Let's go, né? É, pessoal. Eu vou colocar aqui uma meta bem, bem, bem fácil de bater. Que será as rosas. Ok? O que é meta? Meta é a meta aí de presente da live, né? Você coloca, se a gente bater a meta, a gente conclui. Eita, eita! Já vem assim, já é? Caramba, velho, olha isso aí! O Fox mudou 100. Que é isso, Fox? A meta da Rosas é sua?
Você manda andar nas rosas? Obrigado, Fox. Obrigado pelas doações aí, meu amigo. Valeu. É, pessoal, vai ter que mudar mesmo. Não dá não, cara. Tem que ganhar equipe, né? Possivelmente tem que ganhar equipe. De preferência, o Dark Innis. Sim, Juan. Tá aqui o mod The Last Memories. É, não dá mais não, né, pessoal? Vou logo atacar ele logo ali. Que apelação, cara. Ei, João Flanco, tudo bem? Acaba logo, cara. Demora, até a fusão faz, cara. Fox será brabo, falou, farma umas cartas. É, vou ter que farmar. Eu vou olhar aqui se dá. Deixa eu ver aqui, né? Vamos ver aqui, pessoal, as equipes, né? Eu acho que parece que é no Simon, pessoal, que a gente ganha o Dark Ennis. Mil vezes enjoy? Não. Eu nunca joguei esse jogo, Betão. Nunca. É um clássico do PlayStation 1, né? Acho que é BCD no Simon, tá, pessoal? Pra ganhar o rank, pra ganhar a equipe, né? Elisiário Neto Bravo falou, é Betão. Bora roubar, fazer códigos. Não dá não, cara. Não pode, cara. BCD, né, o ranking. Então, qualquer ranking que vier, tá bom. Como você instalou esse jogo? O emulador é o EPSXE. Vasco Borges Bravo falou pra minha raça, você consegue. A raça consegue, né? Não tem segredo esse jogo, né? Ei, Juan, esse mod não tá disponível não, tá, pessoal? Esse mod não tá disponível não, tá? Henrique Bremer, boa noite, meu amigo. Só isso? No momento não, assim, você pode entrar no grupo lá do criador e pegar com ele. Lembrando que esse mod é pago, tá, pessoal? Então, pra ajudar o cara, a gente não vai compartilhar, né? Entendeu? No momento. Nesse exato momento. Só pegando com ele mesmo. Assim, a gente consegue ter outros mods aí bem legais, né? Assim como esse. Bé. Obrigado, Fox. GG. BCD. Se não me engano, é BCD aqui, pessoal. Será que agora vai? Será que agora vai, pessoal? BCD? Deu B. Mas não deu. Vamos ver aqui quais são as cartas.
Cadê o bruxo? Eu vou olhar direitinho aqui onde é. Eita! Obrigado, Fox! Sushi! Sushi, Fox! Essa é diferente, hein? Deixa eu ver aqui, pessoal. Deixa eu ver um minutinho. Pá. Só da pessoal. Vamos embora. Tá vendo ali o tutorial, mas eu tenho que ver direitinho também, né? Uma doido, Betão. Que pena que esse jogo não tenha no app pra jogar online. É, não tem, né? Isso. Hisash! Não tem, cara. É, por enquanto é isso. Sing, Teps. 3, YouTube. YouTube começou hoje, né? E TikTok. Vamos ver agora, né? Obrigado, Fox. O Fox tá em segundo lugar, hein? Vai ter o Ask Bulge. O Ask Bulge tá em primeiro, pessoal. O homem não sai, cara. Ó, ó. Eita! Dois boné! Eita! Eita, olha isso aí, pessoal. Fox era dois bonés do TikTok. Valeu, cara. Obrigadíssimo aí. Obrigado pelas doações aí. Agora o Fox tá na primeira colocação. E aí, o Ask Bulge? Não tem como, né? Ih, não vai dar. Tem que ter um aqui. Lembrando que amanhã teremos live dos subs do canal, ok, pessoal? Quem é sub do canal aí vai virar, vai ter a vantagem aí, tá, pessoal? De escolher um jogo durante 30 minutos. É, Danila. Danila, você é de onde, Danila? De onde você veio? Welcome.
3. Obrigado, Gil! Bem-vindo, Gil! Mais um seguidor aí, pessoal. Let's go! Deixa o like e se inscreve no canal aí, tá, pessoal? Cara, acho que não é aqui não, pessoal. Acho que não é aqui não, cara. Acho melhor esse daqui mesmo. Vou colocar até ano mesmo. Acho que até é melhor. Rio de Janeiro, olha aí. Rio de Janeiro, hein? Surpreendente. Vocês viram lá, pessoal? Olha isso, cara. Já deu isso, já. Caramba, velho. Olha isso aí, velho. Aquele dragão com uma... Ah, não, cara. Não, eu não acredito nisso, não, cara. Que a gente vai perder ainda. Olha isso, cara. Não é possível. Não é possível, cara. Não é impossível, cara. Não é possível. Arnaldo. Vasco Borges Bravo falou ela é roubada também pra cacá. Nossa, cara. Vamos ver aqui a situação, né? Até para a farma é difícil. É, são 3 cartas só, né? São 3 cartas que dá só, cara. Esse é o problema, não é 15. É 3 só. Entendeu? Deixa ela atacar, que é melhor. Deixa ela atacar lá. Será bravo, falou, vai ser difícil zerar esse modo. Ah, cara. A esperança é a última que morre, Fox. Acredite. Tudo bem, vê só. Lembrando que eu vou farmar offline também, tá, pessoal? Que vai ter uma hora que a gente vai ter que farmar offline, né? Já que é 3 cartas, tem que farmar offline. Quando chegar num lugar que é impossível, né? Mas chega uma hora que vai ser impossível passar. Jogando... Você joga o jogo no controle, Betão? Sim. É isso aí. Amém. Valeu, Mário. Chegou nossa hora agora. Você está de fone, Betão? Para ouvir o jogo. Para ouvir todo mundo. Mario e
não Márcio, mas kkk. Márcio? Que Mário? Tá um nome massa ainda. Tá trolando com a gente, hein? Bravo, falou, VC, falou. Mário. Ah, cara, acho que foi na hora. A minha língua travou, acho. Acho que a minha língua travou, cara, na hora. Boa. Lembrando, pessoal, lembrando que na quinta-feira teremos desafios, tá, pessoal? Desafios no Out of Darkness, ok? Tô ligado, cara, tô ligado, cara. Qual o Mario? Quinta-feira é desafio, tá, pessoal? Domingo tô bem. A gente vai colocar dois dias desse Yugi e dois dias de desafio. Pra ficar mais balanceado, né? Ok? Driver na sexta. Driver na sexta. Eu acho que esse mod vai dar trabalho pra gente farmar. Entendeu? Então, pra gente ganhar um tempo. Pra gente ganhar um tempinho. Não, não. Pra gente ganhar um tempo, a gente precisa fazer isso. Fazer desafios juntos. Talvez seja o Driver 1. Elisiar e Neto Bravo falou Driver insano no modo Apocalipse? Talvez seja o Driver 1. MR1 Bravo falou bora lá galera, tap-tap na tela. Tá fraco hoje, hein, pessoal? Tá fraco hoje o like, hein? Hoje tá fraquinho, cara. Olha isso aí, cara. Do nada ele colocou essa carta aqui, ó. Ao menos 700 pontos. Bravo, falou, bora lá. Bora lá. Levou. .5, pessoal, e aumentando, né? 25.5. .5.6. Será que dá, cara? Será que dá? Tá difícil hoje, hein? Hoje o like tá fraquíssimo hoje. Vou colocar mais. Elisiário Neto Bravo falou, bora galera, senta o dedo no Betão. Lá ele. MRM Bravo falou, bora era bichão, muitos likes. Lá ele. MRM Bravo falou, lá ele. Isso mesmo.
Boa. Vamos lá, né, pessoal? Vamos ver a situação aqui. Esse aqui é o Yu-Gi-Oh! The Last Memories, né? The Last Memories. Lembrando que esse mod, pessoal, é nível 10 com algumas coisas diferentes, tá? Vamos ver aqui. É, ganhamos mais 2. É, tá melhorando, né, pessoal? Tá melhorando. Aos pouquinhos, tu vai chegando lá. Falta ter esses dois dragões agora. Obrigado, Fox. Tamo junto, Fox. Próxima meta, Betão. Bota mais uma meta, Betão. Bota mais uma meta, Betão. Márcio R. Davis deixou 500 likes, brabo. Cara, já foi o quê? Já foi roça, já foi brabo, né? Agora, por último, é o GG. MRI, o brabo falou, coloca do like, Betão. Não tem. A do like tá em cima aqui, ó. Aqui em cima, a do like. O like fica aqui em cima. Vai enchendo uns poucos. Foxera brabo falou, bora ajudar na meta aí, galera. Vamos lá, let's go. 26.9. MRI, o brabo falou, bora, bora. Bora, bora. Pessoal, Elisiário Neto brabo falou, bora, galera. Betão tá pedindo pra sentar o dedo. Sentem o dedo pra ele. Lá ele. MRI, o brabo falou, ajuda aí. E veio logo dois dragão, né? Veio logo dois dragões, cara. Olha isso. Bé, bé, bé. Neto deixou 500 likes. Caramba, velho, olha a meta, cara, olha a meta. Quem será? Quem será? Quem será? O Fox, né, cara? O Fox. O Fox tá demais, cara. Hoje o Fox tá mandando na live também, junto com o Atos Borges. Bé, bé. Bé, bé. Não paro bem, cara. Olha isso. Não para, cara. Que isso, Fox? Vamos ver agora. Vasker Borges brabo falou, vou colocar o celular pra carregar. Quando chegar em casa, vou farmar mais um pouco. Beleza, Vasker Borges, tamo junto, cara. Valeu. Vai lá, meu parceiro. Ellison Mendonça deixou 500 likes, brabo. MRI, o brabo falou, se VCS não ajuda o Betão, como ele vai fazer mais sorteios pra nós, galera? Lembrar pra acabar? Vai sim. Vasker Borges brabo falou, noite boa para todos nós. Tamo junto aí, Vasker Borges. Vai lá, cara. Vai com Deus lá, tá, meu amigo? Lembrando que amanhã teremos live dos subs, tá, pessoal? Quem é sub do canal vai escolher um jogo aí durante a live, ok? 30 minutos. MRI, o brabo falou, amém.
deixou 500 likes. Caraca, não deu, né, cara? Sacanagem, né? Obrigado, Neto. 29.6 de like, cara. Olha isso. Você jogar Mario. Qualquer dragão, né? Pelo jeito, né? Então esse primeiro aí com específico Dark ganha pontos com descarta. Yeah? Então não é esse aqui. Você já jogou Mario? Já sim. Não em live. A gente já jogou já em live já. Mais live dos subs. Deixou 500 likes. Obrigado, Márcio. Tamo junto, Márcio. Essa carta tá atrapalhando também, né? Se vier mais... Se vier mais anjo agora, pessoal, a gente vai pegar. Cadê os likes? Let's go like! Deixa o like aí, pessoal! Dedo na tela! O like tá fraco hoje, pessoal. O pessoal tá cansado. Caraca, 1000 pontos só, cara. 100 pontos só, cara. A gente não ganhou. Sexta-feira é driver, cara. Sexta-feira é driver. Será que agora vai... Será que agora a gente vai ganhar carta boa? Vamos ver. Falando kkk. Tá sim. Agora. Diário Neto Brabo falou sexta-feira, driver começa de meio-dia até meia-noite. MRI o Brabo falou tá sim. É, a vez buga, a vez buga. É, veio Dark, né? Mas Dark eu queria não. Foxera Brabo falou abraço Betão, se der volto hoje. Abraço, Betão, se der. Valeu, Fox. Tamo junto, cara. Obrigadíssimo aí pela presença aí, cara. Pelas doações aí, tá? Valeu. Muito obrigado, tá, Fox? Lembrando que, Fox, amanhã teremos a live especial de subs. Você pode escolher um jogo durante a live, ok? Obrigado, Lucas. Boa noite. Fox mandou mais um boné. Caramba, velho. Olha isso. Valeu, meu amigo. Fox. Tamo junto, meu parceiro. Então aparece amanhã na live, tá? Escolhe um jogo que a gente joga aqui. Amanhã vai ser top. Fox será brabo, falou Biona, bunda, te amo, fui. Let's go! Vamos lá, pessoal, vamos lá. Modo campanha. Será que a gente consegue, cara? Será que a gente consegue passar dos dois? Se a gente conseguir... Será fantástico. Salve, Gustavo Lima. Tudo bem? Que carta é essa? Ah, ainda bem. Não apelou, né? Eu vou estar escondendo as cartas.
Sacanagem o negócio desse. Olha a carta que vem, cara. Olha aí. Ah, que ódio, cara, dessa carta. Pior que agora veio o rim, cara. Agora não tem como não. Nem fusão tem como fazer. Deu rim. É, acabou, né, pessoal? Acabou, né? Não tem como mais. Obrigado, Erivelto. Mais 500 likes, 33.8. Não vem apelando, não vem as cartas. É sacanagem, cara. Aí não deu, né? Neto deixou 500 likes, bravo. Obrigado, Neto. 34.4, pessoal, pra gente bater a meta aí de 100k. 50k a gente vai bater, né? Agora, 100k é difícil. Muito difícil, né? Hoje tá meio difícil, hein? Ei, Cristiano, isso aqui sim. Só que aqui é um mod, né? Um mod de The Last Memories. Welcome. Obrigado, Cristiano. Me espera, Betão, que eu vou jantar. Tá certo, Danila. Agora deu bom, né? Agora deu bom, cara. Será que ele vai ganhar? Obrigado, Arthur. Obrigadíssimo, Arthur. Valeu, meu irmão. Arthur mandou hatch me. Boa noite, Ragnaldo. É, Márcio Rodrigues. Ok. Rogério Trindade deixou 500 likes. Obrigado, Rogério. Valeu. Ainda bem que é esse daí, né? Ainda não jantei ainda, vou jantar depois. Pega aí, cara, pega aí. Não faz isso com a gente não, cara. Marcelo Santiago Bravo falou dos likes cedo demais. Foi? GG, pessoal, GG. Problema é o próximo, cara. Problema é o próximo. Não é nem isso aqui. O grande problema é o próximo. Ganhamos.
É sempre as mesmas cartas, né? Márcio R. Rodrigues deixou 500 likes, bravo. Obrigado. Vamos lá? Será que a gente consegue, cara? Ver se esse caiba aí, cara? Difícil, né, cara? Muito complicado. Tá difícil. É, se eu colocar esse com esse, dá certo. Mas o problema é que... Esse é o problema, né? Vamos lá. Acho que um reverse trap seria bom agora mesmo. Rogério Trindade deixou 500 likes, bravo. Elisiário Neto Bravo falou 2k de like pra você, Roberto Leopoldo. Não colocou equipe. Tudo bem, tudo bem. Dá pra vencer ainda. Dá pra vencer, pessoal. Dá pra vencer, olha o que vem, cara. Não é possível, cara. Não é possível que veio isso. Ainda não, cara. Daria certo se viesse um Dark. Pra dois, então. Obrigado, Neto. Isso. Deu certo a estratégia. Ficou fraco. É agora, hein? Vamos lá. Deixa eu ver aqui o símbolo, né? Desse dragão. Pluto, Saturno. Ok. Agora, cara, é só não colocar aqueles efeitos insanos, cara. Por favor, não coloca, não. Os efeitos insanos, não. Ah, coloca, não. Olha aí. Novamente, cara. Ah, não, cara. Sacanagem, né? Aumenta 1000 pontos, cara. Cada tudo de drago. Carta maldita, cara. Essas cartas. E agora? Só a equipe mesmo, né? Pra ajudar. Minha equipe dá pra vencer. Já era. Betão, se você ganhar dele, ganha um vírus. E aí, Luan? Muito bravo, falou agora, senta e chora, Betão. Moiou e entrou água. É muita mentira, cara. Essa carta é muita mentira, cara. Ela aumenta 1000 pontos, cara. Oxi, não! Ele veio fraco, pessoal. Ele veio fraco. A estratégia deu boa. Só que mesmo assim, cara, não deu bom. Complicada. O que seria bom pra gente aí, né, pessoal? Numa hora dessa. Muitas equipes. Mesmo assim, né? Não ia dar bom. Edson, qual o desafio? Tentar zerar esse mod, né? The Last Memories. É, se colocar espada, ele vai ver só. Eu sei. Não colocou. Mas pode ser equipa ali. É, não vai dar bom, não.
falou e não colocou safadinho kkk. É, mas vai colocar agora, cara. Se ele colocar a equipe, né, é bom pra gente, né? Não sei, Luan, a gente vai ver depois, né? Depois, né? Depois a gente vai ver. Se deu mal, cara, se deu mal. Se deu mal, pessoal. Será? Quem será? Ah, ainda bem que não tem efeito. Leandro Mota Brabo falou: Betão, tem esse emulador para celular? Tem sim. Tem sim, Lua. Quase que ele ganhou pra gente, pessoal, ali. Quase, cara. Quen. É o EPSX, é. Obrigado, Leandro. Certinho, cara, olha isso. Agora já vem ele. Problema, pessoal, esse daí. Não é esse daí, não. Não, Joey. Tome. Obrigado, Arthur. Obrigado pelo brabo. Tamo junto, Arthur. O problema, pessoal, é esse daqui, cara. Os efeitos deles são insano, cara. Olha o que vem pra gente, cara. Olha o que vem, cara. De novo, não. Só vem essas cartas ruins, cara. Nunca vi essas cartas aí, Thiago. O Fabio de Memories, né? Mas ele existe na vida real. É, menos mal, né? Menos mal, né? Dá pra fazer. Obrigado, Arthur. Já tô Betão. Não. Vou jantar depois de terminar a live. Será que agora? Será que agora, pessoal? Ei, Manuel, boa noite! Olha! Não é possível um negócio desse, não, cara. E agora, pessoal? Coloca o revés. Acho que o revés não dá bom, não. É melhor fazer a fusão. Olha isso, coloca o reverse, Betão. Coloca o reverse, cara. Olha aí. Ainda bem que não tem efeito. Ele tá vindo diferente, hein, pessoal. Ele não tá vindo com trovão, não, cara. Deu sorte, hein. Deixa eu ver aqui, né. Mercúrio ganha força extra. Boa. Isso aqui foi no The Last Memories.
feito por um brasileiro aí. Ah, sim. Cara, eu acho... Era pra aumentar o poder desse daqui, cara, se colocasse o mesmo, né? Porque era bem massa, cara, assim. Vou colocar Vênus nesse. Pessoal, pode ser o último round dele, pessoal. Será que vai dar bom ou ruim? Não quero nem comentar. Não quero nem comentar. Ele ainda ganha força extra pro meu. Aí é demais, cara. Olha isso, cara. É muito nojento esse jogo, cara. Olha isso, cara. Welcome. Cara, a última cartada do jogo, cara. Aí não, cara. Pior que eu não vejo equipe ainda, né? Pior que eu não vejo equipe ainda, acredita? E agora? Cara, a equipe não veio ainda, cara. Acredita? Eu tava esperando a equipe pra destruir essa carta aqui, cara. E não veio a equipe, cara. Olha isso. Aí é, acabou, né? Já era. Cadê a equipe? Sacanagem, né, cara? Loucura, hein? Faltou um buraco negro, Betão. Faltou uma jogada só, cara. Uma jogada pra gente ganhar, cara. Não é possível. Não é possível, cara. Do nada ele virou o jogo, cara. Do nada. Filho da mãe, velho. É assim mesmo, Betão. Faz parte. Pior que volta no Joy, né, cara? Pior de tudo que volta no Joy. Muito azar. É, cara, que loucura, cara. A última ataque que a gente ia dar, cara, é da vitória, né? E ele foi lá e fez uma carta de 3.800 pontos. E, pra variar, não veio equipe pra mim. Pra variar. Yeah.
Sacanagem. Boa noite, Roberto Play, Retro, e Justone. Quanto tempo, hein? Vocês viram lá, pessoal? Vocês viram, cara? Vocês viram, pessoal? Que mentira, velho. Aumentou 1.500 pontos, cara. É isso mesmo? 1.600. Obrigado, Arthur. Obrigadíssimo. É isso aí, Justone. Tamo junto, cara. Obrigadíssimo aí pelas presenças. Caraca, cara, 1.600, cara, aumentou, cara. Aí também, cara, olha isso, que mentira, velho. É, pessoal, vou ter que apelar depois, hein. Acho que dá pra ganhar ainda, calma. Dava pra ganhar. Da manhã, pessoal. Tira, Betão. Quando vem assim, pessoal, é melhor. Melhor nem tentar. Porque não dá mais, não. Cara, eu notei uma coisa, pessoal. Esse mod às vezes vem apelando. Às vezes não, entendeu? Entendesse? Às vezes vem apelando, às vezes não, pessoal. Depende muito do RNG. Dá pra ver que o RNG pode estar apelando ou não. Vamos ver. Saludo da Espanha. É Smith, Espanha. Que é atualizada. As cartas. Será que vai ter Mercúrio ali? Tem. Se ele colocar, pessoal, se ele colocar alguma coisa ali, cara, vai se dar mal. Saúde de Germina. É Cosmos. Germany. Thank you.
É. Se ele tivesse colocado aquela carta de mil e pouco, ia... ele ia sofrer agora. Ok. Essa carta é meio sombria, né? Vamos lá novamente. Vamos para o Kaiba. Novamente a gente vai chegar no Kaiba e vai vencer agora dessa vez. Todas as cartas da fusão não. Específica. Não todas. Tipo Dark, mais Fada, ou mais Dark, mais Fada, depois Dark no final. Tem um elemento, cara. Cara, veio bom, cara, olha isso. Vira anjo. Christian Teodoro Bravo falou negocinho no BBB. Mais uma carta mentirosa, cara. Olha isso. Uma sacanagem, né? Tirar tudo, né? Nem farmar agora, cara, eu não vou, cara. Olha isso, cara. Não é possível, velho. Tem que ganhar equipe, cara. Tem que ter equipe, né? Pra vencer ele. Vai ter que colocar a equipe no deck. É, já era, pessoal, já era. E esse dragão parece que pega tudo dele, né? É louco, velho. Impossível agora. Caribu. Muribu. A situação não tá boa não, pessoal. A situação não tá boa não, cara. Tá difícil. Principalmente esse Seto Kaiba que tá com um nível aí bem elevado, né? Carta de 4 mil pra cima. Aí complica, né? Quando o RNGV bom, ele vai lá no final e coloca uma carta boa, já era, né? Deixa a gente sonhar. Um detalhe também, tem que enfrentar o Joey, né? É outro detalhe que a gente não pode... Nem todas as vezes a gente ganha dele. Às vezes, né? Ele vem bem forte, aí já era, cara. O deck vem péssimo aqui. Beleza.
Meu Deus do céu, olha as cartas que veio. Tudo bem. Anjo, Dark. É isso. Não tinha nada ali. Olha isso, cara, olha isso. Do nada, né? Fez isso aí. Olha isso. Do nada, cara. Aí é sacanagem. Acabou-se de novo. Não tem como vencer mais não, pessoal. Tem um primo meu da Arábia de ter assistido. Manda um abraço pro... Olha os caras, velho. Já foi. Ai, que raiva, cara. Do nada ele virou o jogo. Pessoal, eu vou encerrar a live agora, tá, pessoal? Tá? Eu tenho umas coisas pra fazer aqui hoje, tá? Vou assistir o jogo do Brasil, cara, e deixei de fazer. Beleza? Então, amanhã, pessoal, teremos a live dos subs, tá, pessoal? Então aproveita aí, pessoal, que amanhã vai ser top. Live exclusiva do TikTok, tá, pessoal? Na quinta-feira a gente vai voltar com um mod aí pra gente fazer desafio, ok? E na sexta, Driver. Beleza? Conto com vocês, pessoal, nessas super lives que virão agora nessa Semana Santa aí, né? Valeu, pessoal. Obrigado. Bom descanso aí pra vocês aí, viu? E até amanhã. Valeu, pessoal. Obrigado. Tchau, tchau. Bye, bye, pessoal. Valeu!